Oi gente, mais um super vídeo, eu sou o Cigano Igor, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos. O nosso tema de hoje é uma pessoa te deseja e vai te fazer um convite especial. Vou revelar as letras do nome, sobrenome ou do apelido, tá? Pessoal, participe das nossas promoções, onde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. Resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá? Resposta é essa via gravação de áudio ou gravação de vídeo, ok? Não se esqueça também de que nós fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Bom, quero lembrar vocês também agora que temos o nosso site aí, tá? ciganoigor.com.br. Lá tem dicas de banho, dicas de simpatia, dicas de orações, tá? Tudo isso você encontra no site. Vale muito a pena você ir lá, dar uma conferida. ciganoigor.com.br. Lá você consegue também marcar consultas, tá? E também, ele está escrito na descrição do vídeo aí, tá? Então não perca tempo, tem simpatias lá maravilhosas, que eu garanto que se você fizer, você vai ter seu resultado, tá? Bom, uma pessoa te deseja e vai fazer um convite especial, tá? Vou revelar para vocês as iniciais do nome, sobrenome ou do apelido. Primeira opção é o cristal verde, segunda opção é o cristal roxo, terceira opção é o cristal vermelho. Para quem não conseguiu fazer a escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou dar continuidade para o vídeo não ficar tão extenso. A energia da mesa hoje é da Pombogira cigana, tá? Então, coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da Pombogira cigana na sua vida. Vamos para você que escolheu o cristal da cor verde. Vamos ver quem é esse homem ou quem é essa mulher que te deseja e que vai te fazer um convite especial. Mentaliza aí, por favor. Se inscreve no nosso canal, deixa o seu like e ative o sininho. Vamos lá, para você que escolheu o cristal da cor verde. Falo para você, essa pessoa que te deseja, essa pessoa que está querendo, tá, te fazer um convite especial, essa pessoa acredita que você também tem algum tipo de interesse nele ou nela, tá? Essa pessoa aqui acredita muito na possibilidade de vocês terem alguma coisa. E esse ser humano não vai desistir. É uma pessoa que acredita que você ainda está no caminho dele ou dela. Ou seja, por essa forma que saiu aqui, é alguém que você já conhece, tá? Já teve alguma coisa ou não, ou tem uma amizade. Essa pessoa aqui não vai desistir de você. Vai superar qualquer tipo de obstáculo para poder chegar próximo a você. Muitos de vocês realmente já teve algum tipo de relacionamento com essa pessoa, tá? Seja qual for o relacionamento. Tem gente aqui que já teve família, tem gente aqui que já teve um namorinho, algum namorado, alguma namorada do passado, ou até mesmo só ficou. Mas algum tipo de relacionamento você teve com essa pessoa e essa pessoa não vai desistir de você. Por quê? Porque a pessoa acredita que vocês podem ser felizes, tá? Por isso essa pessoa vai vir até você demonstrando desejo e vai te fazer um convite. Eu vejo essa pessoa aqui hoje vibrando uma energia de conquistar você, de mostrar para você que pode sim te dar valor. Essa pessoa vai voltar a fazer amizade com você, ou já tem amizade com você, e vai, assim, aos poucos demonstrando o que deseja, tá? Essa pessoa acredita que você pode, sim, ser feliz ao lado dele. Aqui, o desejo dessa pessoa é ter um relacionamento com você, seja ele qual for o tipo de relacionamento. Cada caso é um caso, são várias pessoas. Mas essa pessoa vem te fazendo um convite para mudar as coisas entre vocês. Então o que acontece aqui? Muitos de vocês podem ter tido um relacionamento com essa pessoa, ou essa pessoa te fez alguma coisa, ou vocês não chegaram a ter esse relacionamento, ficaram, mas não deram continuidade. Você estava conhecendo alguém, ficou, é uma ficada de amigos, aquelas coisas, né? Só que aqui haverá uma grande virada nessa situação. O que é grande virada? Eu vejo você se interessando por essa pessoa nesse momento. Então, com isso, a situação de vocês aqui fala que vai sim andar. Entendeu? Eu vejo você se envolvendo realmente com essa pessoa. E aceitando esse convite, a maioria das pessoas, né? Essa pessoa está tomando coragem para tomar a iniciativa e te fazer esse convite. E vejo ótima fluidez. Eu vejo é como se você fosse corresponder a esse convite dessa pessoa. E isso vai te fazer um bem danado também. Por quê? Você vai se sentir importante, você vai se sentir desejada, desejado. Essa pessoa vem demonstrando seus valores, demonstrando que você é especial. Essa pessoa vai te colocar nas alturas. E isso vai te fazer muito bem. Eu vejo você realmente conseguindo ficar feliz da forma que essa pessoa vai te tratar. Falo para você, para algumas pessoas é alguém mais jovem que você, na idade ou no pensamento. Quando eu falo pensamento, é alguém que tem um espírito brincalhão, é alguém que parece uma criança, né? Mas é uma pessoa de coração bom, entendeu? E essa pessoa chega também com o desejo de trazer uma estrutura para você, de trazer uma estabilidade, te ajudar a vencer alguma dificuldade que você está passando, te ajudar até financeiramente para algumas pessoas. É alguém que chega equilibrada ou equilibrada, que vai ser um ponto de apoio para você também. Mas vem porque gosta de você, não é para te comprar não, tá, gente? Essa pessoa aqui é uma pessoa estabilizada ou uma pessoa trabalhadora, mas que vai te ajudar bastante. Alguma de vocês, ou alguns de vocês, até brigaram já com essa pessoa. Entendeu? Só que essa pessoa aqui vem demonstrando para você que não guarda mágoa, que tem desejo, que gosta de você. E veja essa reaproximação acontecendo. Algo benéfico vai ser feito para vocês, tá? Desculpa aí, pessoal. Mas eu vejo que essa pessoa te deseja. E vem um convite muito bom para você. Tem gente aqui que vai receber convite de viagem, de passeios, tá? Ou até mesmo para ir a alguma festa com essa pessoa. A espiritualidade fala para você o seguinte. Se você quer mudar a sua vida amorosa aí, você quer vivenciar uma oportunidade, vale a pena você arriscar, que vai fazer para você um bem danado. Por quê? Você vai se sentir mais empoderada, empoderado. Você vai sair de alguma tristeza aceitando esse convite. De alguma forma, você vai ser ajudada pela espiritualidade. E a espiritualidade está mandando esse convite para você. Se você vai dar continuidade, vai ficar ou não com essa pessoa, não importa. Aí a decisão é sua. Mas o convite vai trazer uma alegria de alguma forma, tá? Vem para trazer uma resposta para você de alguma pergunta que você fez à espiritualidade. A espiritualidade fala que sabe tudo o que você quer, tudo o que você deseja. E esse convite vem em forma de resposta. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Independente se a letra da pessoa sair aqui ou não, não quer dizer que a tiragem não seja para você. Apenas é uma tiragem para várias pessoas, tá, gente? Vou revelar a letra das iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido. Você adapte a sua realidade aí. Eu sou o Cigano Igor, tá? Vamos lá. Primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Letra Y. Letra L. Letra C. A letra E. A letra I. E a última letrinha de hoje, a letra B. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que te deseja e vai te fazer um convite. Eita, coisa boa, hein, pessoal? Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Peça à Pombogira Cigana tudo aquilo que você deseja, tudo aquilo que você acredita, que é o melhor para você. Peça com fé, agradeça com fé, que você vai ter sim as suas conquistas. Eu acredito na Pombogira cigana, e você? Pessoal, participe das nossas promoções, onde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo, a resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas de segunda a sábado, tá pessoal? Resposta a essa via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, ok? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. No meu site já está no ar, tá gente? Ciganoigor.com.br. Lá você encontra dicas de banho, orações, simpatias maravilhosas, testadas e aprovadas. Está na descrição do vídeo, ciganoigor.com.br. Você do cristal roxo, coloque 3 vezes o número 7 nos comentários, a palavra ativar. Ative a energia da Pombogira cigana na sua vida. Uma pessoa te deseja, vai fazer um convite especial para você. Vou revelar para você as iniciais do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Traz para cá a sua energia. Cristal da cor roxa. Então, pessoal, começamos aqui com 8 de ouros. O 8 de ouros fala pra gente de um recomeço. Ou seja, você também já conhece essa pessoa. Não é um novo amor, tá? Pode ser uma pessoa, não é uma pessoa nova que vai entrar na sua vida. É alguém que você já conhece, tá? Pode ser alguém que você estava conhecendo ou alguém que você teve relacionamento. Adapte a sua situação. Não é uma pessoa que você vai conhecer, tá? Esse convite vem de alguém que você já conhece. Aqui fala que é uma pessoa que está nos seus caminhos. Essa pessoa está prestes a retornar na sua vida. Eu vejo essa pessoa se dedicando a isso e vejo o momento de você dar início a algo que você estava planejando com alguém. Então, realmente você estava conhecendo alguém, ou você já teve esse relacionamento e você fazia planos com essa pessoa. Essa pessoa pode estar casada com alguém, para algumas pessoas, casada ou casado. Aqui, ou vocês vão iniciar um relacionamento com essa pessoa estando casada ou casado, ou já estão nesse triângulo, nesse quarteto. Aqui fala que isso vai se resolver. A tendência é essa pessoa ficar com você. Para quem sabe que essa pessoa não está mais com ninguém, essa pessoa já está solteira ou solteiro, e vejo você iniciando alguma coisa com essa pessoa. Muito porque essa pessoa está se separando ou já se separou de alguém. Isso é para quem não sabe que essa pessoa é casada, ou se tem certeza que essa pessoa está separada ou separada, tá? Fato é que essa pessoa escolheu você ou vai escolher você. Vai te fazer um convite, tá? Essa pessoa tem sentimentos por você. Veja essa pessoa demonstrando isso e querendo seguir um relacionamento amoroso com você. Para muitos de vocês, essa pessoa vai querer te levar a sério. Vai querer ficar com você sério. Ah, cigano, mas ela tá casada, ele tá casado. Essa pessoa se separa para ficar com você. Aqui não é palavras bonitas, não. É o que vai acontecer, tá? Então, o que está sendo falado aqui? Se você está no triângulo amoroso, quarteto, quinteto, a tendência é essa pessoa escolher você. Essa pessoa vai te fazer um convite especial, tá? E vai valer a pena. Para você que não está num triângulo, num quarteto, esquece isso. Mas essa pessoa vem demonstrando sentimento por você e vocês vão ter um relacionamento saudável, tá? Se a pessoa vai fazer algum tipo de escolha para ficar ao seu lado. O 5 de copas fala pra gente que essa pessoa está se separando ou acabou de se separar. Por isso que vai te fazer um convite. Não é uma pessoa safada ou safado. Essa pessoa tomou uma decisão ou vai tomar uma decisão na vida dele ou dela. Por isso que vem te fazendo um convite, vem te demonstrando desejo, tá? Essa pessoa aí vai vir para os seus caminhos livre, ok? E eu vejo essa pessoa buscando você para se lamentar, para falar alguma coisa e daí acontecendo esse envolvimento. Para algumas pessoas pode ser até uma amizade que você tem com alguém, que essa pessoa vem se lamentar para você e acaba gostando de você. Para outras pessoas, realmente a pessoa se separou para ficar com você. Fato é, vem notícias, vem uma renovação na sua vida, vem notícia fresquinha na sua vida amorosa. Olha que coisa gostosa. Já coloca 3 vezes o número 7 aí, a palavra ativar. Ative a energia da pombogira cigana na sua vida, tá? Aqui, gente, sua vida amorosa vai andar e vai andar muito bem. Chega de relacionamento desigual. Agora chega alguém nos seus caminhos mostrando atração física, mostrando o seu poder de sedução, mostrando que vocês têm química. Essa pessoa vem te trazendo prosperidade amorosa, vem te trazendo equilíbrio, vem demonstrando seu valor. Vejo você conseguindo um desejo seu de ter uma movimentação na vida amorosa. Esse desejo que você tem de ser feliz no amor, a espiritualidade colocando em prática, demonstrando para você que você vai ser feliz no amor, tá? Vem aí oportunidade, aqui fala que você vai ter a concretização de um sonho na sua vida amorosa, tá? E vejo possibilidade total dessa pessoa te procurar logo. Aqui eu falo para você, novo começo na sua vida amorosa chegando, começo que vai te trazer benefício, vai te trazer felicidade, vai te trazer prosperidade, tá? Aqui, gente, você não vai mendigar mais amor de ninguém. Felicidade se aproxima de você de uma forma rápida e de uma forma duradoura, de uma forma que vem trazendo mudanças na sua vida. Por que mudanças? Muitos de vocês não tinham sorte no amor. E agora a espiritualidade trazendo essa mudança, essa oportunidade nova nos seus caminhos aí. Aqui só fala para você abrir os olhos, para você não se arrepender de não aproveitar o que está sendo ofertado para você. Para você não chorar depois pelo leite derramado, tá? Você saindo do seu tédio, você tendo essa grande mudança aí, tá? E muitos de vocês desapegando de algum tipo de energia do passado que te fazia mal. Você conseguindo ficar feliz, você conseguindo levar a sua vida adiante de uma forma mais duradoura, de uma forma mais estabilizada. A pombogira cigana fala que vem felicidade na sua vida amorosa, através dessa pessoa que te deseja e que vai te fazer um convite especial. Vou revelar para vocês os iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Mas antes disso, coloque 3 vezes o número 7 nos comentários, a palavra ativar, ative a energia da pombogira cigana na sua vida, tá, pessoal? Vamos lá, a primeira letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Letra W. Segunda letra é o F. Terceira letra é o X. Quarta letra, o Q. Quinta letra, D. E a sexta letra, a letra J. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que vai te fazer feliz, que vai te fazer um convite especial. Lembrando, mesmo que a letra não tenha saído, não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá, gente? São muitas pessoas, então não tem como combinar com todo mundo as letras, lógico. Não coloque obstáculo na mensagem da espiritualidade para sua vida, tá? Bom, quero lembrar vocês da nossa promoção de Eu Respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado. Resposta via gravação de áudio e gravação de vídeo, tá, pessoal? Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? E agora temos aí o nosso site no ar, ciganoigor.com.br. Lá você encontra dicas de banho, dicas de simpatia, dicas de orações. Gente, funciona muito as simpatias também que estão lá. Funciona muito as orações, tá? É só você ter fé, fazer direitinho o que está escrito lá e você vai ter resposta para a sua situação. O endereço do site é ciganoigor.com.br. Tá na descrição do vídeo aí, tá, gente? Só entrar e clicar aí. Pessoal, para você que escolheu o cristal da cor vermelha, uma pessoa te deseja e vai te fazer um convite especial. Vou revelar as letras do nome, sobrenome, do apelido dessa pessoa e que essa pessoa deseja com você, tá? Vamos lá. Cristal da cor vermelha. Vamos dar continuidade à nossa tiragem. 2 de espadas, tá? Cristal da cor vermelha, 2 de espadas. Posso falar para você que essa pessoa vai te convidar porque está com medo que você siga a sua vida com alguém, tá? Por isso que essa pessoa vai agir com rapidez para poder te fazer esse convite. Alguém que tem medo que você siga a sua vida. Ou seja, essa pessoa não quer perder a oportunidade. Essa pessoa está com muita confiança que agora é o momento de vocês. Então, por medo que você siga a sua vida, esse ser humano vai te fazer esse convite, vai demonstrar que deseja você. O 8 de copas fala pra gente que é alguém que se afastou de você. É alguém que você estava conhecendo, alguém que você já namorou, já ficou. Algum tipo de relacionamento você tinha com essa pessoa. E essa pessoa te virou as costas naquele momento, mas virou as costas sentindo alguma coisa por você. E agora esse ser humano vai se movimentar, tentando ter um novo ciclo com você. Tentando renovar as coisas, tá? Por quê? Porque essa pessoa quer seguir adiante com você. Essa pessoa acordou. Essa pessoa hoje sabe o que quer e o que deseja. E essa pessoa quer deixar o passado para trás. Quer deixar as diferenças, as brigas, os impasses para trás. Essa pessoa quer esquecer tudo, quer renovar tudo com você. Por quê? Muitos de vocês, essa pessoa se afastou de você e quebrou a cara. E agora essa pessoa volta querendo consertar as coisas. Querendo buscar uma estabilidade. Querendo buscar a felicidade. Muitos de vocês, essa pessoa tentou ter um relacionamento depois de você aí e não deu certo. Entendeu? E agora volta arrependido ou arrependida e vai demonstrar isso para você. Vai até pedir perdão em algumas das situações. Mas vejo que é uma nova oportunidade que você vai ter de realizar o seu desejo de estar com essa pessoa. A manifestação que você fez, com as energias que você fez, estão trazendo essa pessoa para você. Teve gente aqui que fez trabalho espiritual, simpatia. Funcionou. Está funcionando, essa pessoa vai se aproximar de você, querendo um relacionamento sério. Querendo, muitas dessas pessoas te pedindo até perdão. Eu vejo aí momentos de riqueza afetiva na sua vida, equilíbrio. Presta bem atenção. Haverá uma resolução na sua vida amorosa, onde essa pessoa vem para você. E vem te fazendo um convite especial para sair. Vem te trazendo alegria, vem chegando devagar, vem querendo realmente conquistar você. Essa pessoa vem demonstrando desejo e vem revelando para você que você estava certa ou certo em alguma situação que você falava para ele ou para ela. Você vai se sentir muito especial quando essa pessoa se aproximar. Porque você vai ter o seu ego lá no alto, entendeu? Você vai ter a certeza que você é especial para a espiritualidade. Isso vai mexer demais com você. Já coloca 3 vezes o número 7 aí, a palavra ativar. Ativa a energia da Pombogira cigana na sua vida. A espiritualidade trazendo para você algum tipo de mensagem dessa pessoa, demonstrando desejo, demonstrando esse convite para você. E trazendo essa transformação. Vai ser uma realização pessoal que você vai ter. Aqui fala de uma grande vitória. Pode ser alguém que você estava conhecendo, alguém que você ficou, ou alguém que você namorou, ou alguém que você morou junto, ou alguém que você foi casado ou casada. Todas essas situações entram nessa situação aqui. 3 de ouros, falando o quê? De desejo, de comunicação, de renovação, de uma vitória que você vai ter aí. A hora de sentar e conversar, estabilidade, alegria, abundância, sucesso. Você tendo a felicidade que você merece. A espiritualidade olhando para você, trazendo para você solução dos seus problemas, trazendo abundância, prosperidade, início. Início de relacionamento, início de estabilidade, depois de uma conversa verdadeira, aonde você vai ter a consciência que você quer recomeçar. Porque a pessoa vai agir com verdade com você, a verdade vai vir à luz, vai vir a certeza, vai vir o bom senso e o equilíbrio. Você vai ter da espiritualidade clareza, que é o que você quer. Porque vai ser uma conversa tão bonita, tão honesta, que vai trazer para você a certeza de tudo aquilo que você quer. Você vai se sentir importante para a espiritualidade, porque você vai saber que você foi ouvida ou ouvido. Entendeu? Ouvido é ótimo, né, gente? Você vai ter certeza que você foi escutado pela espiritualidade ou escutada. Pronto, ficou melhor. Ouvido, oh meu Deus. Desculpa, gente, é que eu tô passando por... Eu perdi a minha mãe, então eu tô muito abalado. Entendeu? Aí eu tô meio fora de mim. Vamos lá. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Antes de mais nada, gente, participe do nosso site, das promoções. Primeira letra, a letra N. Segunda letra, a letra Z. Terceira letra, a letra T. Quarta letra, a letra O. Quinta letra, a letra R. Sexta letra, a letra H. Do nome, sobrenome, do apelido dessa pessoa. Que te deseja, vai te fazer um convite especial. Gente, acredite em Deus, acredite na espiritualidade. Você vai ter tudo isso que eu falei, tá bom? Coloque 3 vezes o número 7 nos comentários e a palavra ativar. Gratidão a todos.